Olá, bom dia. Estamos no ar com mais uma edição do Plano Notícias. E a Prefeitura de Poços de Caldas arrecadou nos últimos 3 anos mais de 16 milhões com multas de trânsito. De acordo com a gestão municipal, o aumento se deve a uma maior fiscalização de radares e agentes de trânsito. Segundo dados da Secretaria Municipal de Defesa Social, só em 2020 para o ano passado, a arrecadação quase dobrou. Além disso, já são 25 radares em funcionamento na cidade. Uma resolução do Conselho Nacional de Trânsito diz que o dinheiro arrecadado com as multas deve ser destinado às despesas públicas de trânsito. A Prefeitura encaminhou uma lista com pelo menos 20 melhorias feitas através da arrecadação dessas multas, que vai de pinturas de faixa até a aquisição de equipamentos e veículos para agentes de trânsito. E agora vamos ao mercado financeiro. O dólar comercial fechou o dia em baixa, cotado a R$ 4,92, variação negativa de 0,31%. O euro fechou o dia em alta, cotado a R$ 5,44, variação positiva de 0,24%. O Plano Notícias fica por aqui. Outras informações você tem ao longo da programação. Até já!